Por volta de 760 a.C., nas colinas escalvadas de Tecoa, ao sul das muralhas de Judá, onde o sol do meio-dia fustiga a terra como o flagelo de um deus colérico, o ar ondula em ondas de calor sufocante, impregnado do odor rançoso de lã úmida e fezes de ovelhas amontoadas, cujo balido rouco ecoa pelas ravinas secas como o lamento de almas penadas. Você sente, Amós, o peso calejado da enxada contra a palma áspera de suas mãos, os músculos dos antebraços ardendo com a fadiga ritmada de podar os figos silvestres que brotam tortuosos do solo pedregoso, sua seiva pegajosa escorrendo como sangue lento pelas juntas inchadas, enquanto o suor pérola sua fronte enrugada, traçando sulcos salgados que picam os olhos semicerrados contra o brilho implacável. No íntimo de seu peito largo, moldado por anos de vigília noturna sob estrelas indiferentes, uma inquietação divina remexe como um cordeiro inquieto no ventre da mãe, um sussurro primordial que não nomeia, mas que faz seu coração pulsar com o ritmo irregular de um tambor de guerra distante, questionando o silêncio opressivo dos céus sobre uma nação que se pavoneia em rebelião velada. As ovelhas se aglomeram ao seu redor, seus flancos sujos de poeira vermelha roçando contra suas pernas empoeiradas, o calor de seus corpos exalando um vapor animal que se mistura ao fedor de terra queimada. E você, Amós, o pastor sem linhagem real, sem mantel profético, inclina-se para apartar um cordeiro teimoso cujo chifre arranha o ar seco, sentindo o tremor sutil da terra sob suas sandálias gastas, como se o próprio chão conspirasse em segredos ancestrais. O vento ascendente carrega o eco distante de rebanhos alheios nas planícies de Judá, mas, em sua mente, vislumbres fugidios irrompem, enxames vorazes que encobrem o céu como uma praga egípcia revivida, devorando o verde tenro da esperança em brotos partidos e campos estéreis. Seu fôlego se acelera, o peito subindo e descendo com o peso de uma visão não solicitada, o gosto metálico de terror divino na língua, enquanto o sol queima sua nuca como o dedo acusador do Eterno, compelindo-o a erguer os olhos para o horizonte onde nuvens negras se acumulam, não de chuva misericordiosa, mas de julgamento iminente. De repente, o céu se rasga em sua alma, e perante os olhos turvos de poeira surge a primeira visão. Gafanhotos como uma horda de demônios alados, seus corpos chitinosos reluzindo ao luar falso da revelação, as asas zumbindo em um coro ensurdecedor que abafa o balido das ovelhas, devorando a relva após o corte tardio do rei, deixando a terra nua como o crânio de um leproso. Você sente o pavor gelado subir pela espinha dorsal, ancorando suas sandálias ao solo rachado, o coração martelando contra as costelas como um cativo em fúria, e em silêncio profundo sua voz rouca implora: Ó Senhor Javé, perdoa, peço-te, quem levantará a Jacó? É pequeno, o ar parece congelar, o cheiro de enxofre imaginário impregnando suas narinas, e a misericórdia divina suspende a praga. Mas o alívio é fugaz, pois outra visão irrompe, um fogo devorador que lambe os céus e a terra, consumindo abismos e montes em chamas vorazes, o crepitar ensurdecedor ecoando em seus ouvidos como o rugido de leões famintos, o calor fantasmagórico tostando sua pele bronzeada enquanto suores frios escorrem pelas costas. Novamente, sua súplica brota das entranhas, rouca e entrecortada pelo vento que agora uiva, como harpa eólica de julgamento. Cessa, ó Senhor Javé, por favor. Como subsistirá Jacó? É exíguo. E o fogo recua, deixando cinzas etéreas no ar. Mas o terceiro golpe vem inexorável. Uma prumo na mão do Senhor, erguida contra o muro de Israel, a linha reta e impiedosa revelando rachaduras profundas nas fundações de uma nação embriagada em prosperidade ilícita.
Você, Amós, cambaleia, as pernas fraquejando como ciprestes fustigados, o peso da eleição divina curvando seus ombros largos, sentindo o olfato invadido pelo aroma de incenso profanado dos altares idólatras ao norte, em Betel, onde o bezerro de ouro zomba do concerto do Sinai. Vai, profetiza contra o meu povo Israel, troveja a voz interior, e o terror da obediência o trespassa como lança, pois você não é profeta nem filho de profeta, mas boiadeiro e podador de figos, um homem simples cujas mãos cheiram a esterco e seiva, não a mirra sacerdotal. Dias se arrastam em agonia lenta sob o sol impiedoso de Tecoa, onde cada amanhecer pinta o céu de sanguíneo. E o pastor Amós luta contra o chamado, seus músculos retesados ao carregar odres de água turva para as ovelhas sedentas, o líquido morno escorrendo pela barba hirsuta, misturando-se ao sal das lágrimas não derramadas. O cheiro de lã chamuscada pelo sol invade suas narinas, enquanto tosquia os animais, cada golpe da navalha ecoando como recusa interna. Mas a visão da prumo persiste, queimando sua retina como ferro em brasa, e no silêncio da noite estrelada, deitado sobre peles ásperas, o pulsar do coração sincroniza com o rugido distante de ventos nortenhos, compelindo-o a erguer-se ao raiar do quarto dia. Os pés doloridos pisando pedras afiadas rumo ao norte, através das planícies de Judá, onde oliveiras retorcidas sussurram salmos de advertência. Você sente o pó aderir à umidade de sua pele, cada passo uma renúncia. Os músculos das coxas ardendo com o ascenso das colinas, o ar rarefeito carregando o aroma salgado do mar morto distante, enquanto pensamentos tumultuosos giram. Quem sou eu para confrontar reis e sacerdotes? Mas o Senhor dos Exércitos falou, e sua palavra é fogo que consome ossos. A jornada se estende em horas eternas, o sol escaldante banhando seu manto poído de tons alaranjados, o suor encharcando a lã até que pese como armadura de penitente, e ao meio-dia, sob uma acácia solitária, você para, o tronco rugoso arranhando suas costas enquanto mastiga figos secos, o doce amargo evocando o sabor da obediência forçada. O vento carrega vozes fantasmagóricas de profetas caídos, Elias no redemoinho, e seu espírito se agita, o peito oprimido pela visão de Israel. Palácios de marfim em Samaria, vinhedos roubados, pobres pisados como lama, altares fumegantes a ídolos mudos. Prosseguindo, as colinas dão lugar às fronteiras traiçoeiras, guardas de Jeroboão II espreitando com lanças reluzentes. Mas o pastor passa despercebido, um vulto empoeirado entre mercadores, até que o horizonte revela Betel, a casa de Deus pervertida em covil de apostasia, suas muralhas brancas erguendo-se como dentes de dragão sob o céu carregado. Ao aproximar-se de Betel, por volta do 15º dia da jornada celestial, o ar se torna espesso, com o incenso acre queimado nos altares do bezerro dourado, cujos chifres falsos brilham ao sol poente, e o burburinho da multidão invade seus ouvidos. Mercadores gritando preços de grãos adulterados, sacerdotes entoando cânticos blasfemos ao som de flautas lascivas, o cheiro de carne assada misturando-se ao fedor de urina de bestas sacrificiais. Você, Amós, sente o nojo subir à garganta como bile, os pés pisando o chão sagrado profanado, poças de sangue coagulado grudando às solas, enquanto se infiltra na multidão que lota o átrio do santuário real. Homens de túnicas finas rindo de excessos noturnos, mulheres adornadas com joias roubadas aos viúvos. Seu coração lateja com fúria santa, o suor frio escorrendo pela espinha, apesar do calor opressivo, e posicionando-se sobre uma pedra musgosa, ergue a voz rouca como o trovão primordial. Ouve esta palavra, vacas de Bazã, que estão no monte de Samaria,
que oprimem os pobres, que esmagam os necessitados. A voz de Amós corta o ar como lâmina afiada, ecoando pelas colunas de mármore rachadas, e a multidão se cala em ondas sucessivas, os rostos voltando-se com espanto, olhos arregalados refletindo o fogo interior do pastor, cujo peito refa, com respirações profundas, o ar carregado agora de tensão palpável, como antes da tempestade. Você sente os olhares como agulhas na pele, o cheiro de medo suado misturando-se ao incenso sufocante, enquanto prossegue, as palavras fluindo como rio de enxofre. Javé dos exércitos jurou por sua santidade. Eis que vem dias sobre vós, em que vos levarão com anzóis, e o resto de vós com arpões de pescador. Saireis pelas brechas, cada uma para diante dela, e sereis lançadas para Armon, diz o Senhor. Murmúrios crescem como enxame, sacerdotes menores recuando com rostos pálidos, o suor perolando testas tonsuradas. Mas Amós não para, sua voz ganhando força, músculos do pescoço retesados, descrevendo visões de fogo que consumirá os palácios de marfim, vinhedos pisados por invasores bárbaros, o lamento das virgens de Israel ecoando nas ruas desertas. No coração do tumulto, Amásias, o sacerdote-chefe de Betel, emerge das sombras do Sanctum, sua túnica bordada de ouro reluzindo como serpente venenosa, o rosto barbado contorcido em fúria sacerdotal, o incenso colando fios de fumaça em sua barba oleosa. Ele sente o pulso acelerado contra o peito pomposo, o cheiro de autoridade ameaçada misturando-se ao pavor sutil de profecias que ecoam verdades enterradas, e avançando com passos medidos, o chão de mosaicos rangendo sob sandálias cravejadas, ergue a mão imperiosa. Tu, vidente de Tecoa, vai-te, foge para a terra de Judá, e ali come o teu pão, e ali profetiza. Mas não mais profetizes em Betel, porque este é o santuário do rei, e casa do reino. Suas palavras saem viscosas de desprezo, o ar ao redor vibrando com a hipocrisia de rituais vazios, enquanto a multidão prende a respiração. O silêncio pesado como chumbo, o sol poente tingindo tudo de carmesim profético. Amós, imóvel como rocha de Gileade, sente o sangue ferver nas veias, o vento fresco da tarde arrepiando a pele úmida, e em seus olhos, o brilho da prumo divina reflete o julgamento inescapável. Seu fôlego se aprofunda, o peito expandindo-se com a unção do Espírito, e responde com voz que ressoa, como o eco do Sinai. Não sou profeta, nem filho de profeta, mas sou boiadeiro e colhedor de figos silvestres. Javé me tirou de trás do rebanho e me disse: Vai, profetiza ao meu povo Israel. Cada sílaba pesa como pedra de moinho, o cheiro de terra de Tecoa, ainda em suas vestes, contrastando com o luxo corrupto de Betel. E ele prossegue, descrevendo a visão do cesto de frutas podres, sinal do fim próximo. Não comerás mais pão, nem beberás água neste lugar, porque morrerás onde morreste, e teus filhos e tua filha cairão à espada. Amazias recua um passo, o rosto empalidecendo como pergaminho antigo, o coração apertado por terror velado, sentindo o peso da maldição como correntes invisíveis nos pulsos, enquanto a multidão murmura em ondas de incredulidade e pavor. O ar carregado de odores mistos, suor temeroso, incenso moribundo, poeira levantada por pés inquietos. Ele vira-se abruptamente, as sandálias batendo no mosaico com urgência profana, correndo aos aposentos reais para relatar ao rei Jeroboão II, o monarca cuja opulência mascara a podridão interna, palácios de Samaria ecoando festas lascivas, onde vinho tinto mancha taças de ouro roubado aos pobres. Jeroboão, reclinado em leito de marfim, sente um calafrio passageiro ao ouvir as palavras de Amazias,
o mensageiro ofegante, suor escorrendo pela barba real. Mas o orgulho real endurece seu coração como argila ao fogo. Quem é esse pastor de Judá para ditar destinos? Nossos exércitos são invencíveis, nossos altares abençoados. Ignora, ordenando reforços aos altares, mas a semente da ruína já germina. Invisível como raiz podre sob o solo fértil aparente. Os dias seguintes em Betel se arrastam em tensão sufocante. Amós, persistindo em recantos sombreados, sua voz rouca, ecoando profecias contra os pecados de Israel. Adultérios nos altares, usura nos mercados, juízes vendidos por suborno, o clamor dos oprimidos subindo como fumaça ao trono divino. Você sente, espectador das eras, o cheiro de rebelião no ar, o sol ardente refletindo nos chifres do bezerro como zombaria. Enquanto o pastor enfrenta olhares hostis, pedras roçando seu manto, mas sua determinação é ferro forjado no fogo de Javé. Amazias, atormentado por noites insones, onde visões de pragas o assombram, reforça guardas ao redor do santuário, o clangor de lanças pontuando madrugadas frias, seu sono perturbado pelo eco da maldição. Filhos à espada, filhas no pó. No entanto, o sacerdote ignora, mergulhando em rituais frenéticos, incenso queimando até as narinas arderem, buscando apaziguar ídolos mudos que não respondem. Meses se desenrolam em espiral descendente. A prosperidade ilusória de Jeroboão II mascarando fissuras profundas. Colheitas abundantes, graças a chuvas inesperadas, mas frutos amargos da injustiça. Exércitos vitoriosos contra sírios e amonitas, mas corrompidos por saques idolátricos. Samaria inchada de bazares, onde escravos são trocados por vinhos de Galaade. Amós retorna a Tecoa, mas suas palavras viajam como vento incansável, sussurradas em vilas e recantos, fermentando descontentamento entre os fiéis remanescentes, enquanto reis e sacerdotes as sufocam com decretos de silêncio. O ignored decision do pastor. Sua obediência radical em profetizar contra o establishment sagrado ecoa como sino fúnebre, ignorado pelos poderosos, mas gravado nos céus. Jeroboão morre em leito de honra falsa, sucedido por Zacarias, cujo reinado breve é degolado por Salum, cadeia de assassinatos profetizada pelo boiadeiro. 70 meses de turbulento caos, antes do fim. Anos se estendem como sombras alongadas, Israel mergulhando em apostasia voraz sob reis efêmeros. Salum assassinado por Menahem, que sangra os rebeldes de Tifsa em rios escarlates, o fedor de cadáveres pairando sobre campos outrora férteis. Pecaías, seu filho, apunhalado no palácio por Peca, cujo pacto com Rezim da Síria esmaga Judá em aliança profana. Você sente o pulso da nação acelerar em pavor. O ar de Samaria pesado com fumaça de altares profanados, clamores de viúvas ecoando nas ruas, onde cães lambem sangue de príncipes caídos, conforme Amós predisse. Mães chorarão seus filhos devorados. Oséias, profeta sucessor, troveja em harmonia. Mas o ignored eco do pastor inicial ressoa, a prumo divina traçando linha reta sobre o muro cambaleante. Pululam visões ampliadas nas mentes dos remanescentes, gafanhotos de juízos sucessivos, fome roendo entranhas como ferro candente, exércitos assírios amontoando-se no horizonte como nuvens negras de julgamento. Salmaneser Quint marchando com carros de guerra cujas rodas rangem como dentes de hiena. Em 722 a.C., as muralhas de Samaria cedem após 3 anos de sítio asfixiante, o ar impregnado de fome cadavérica, mães devorando rebentos em desespero canibal, o fedor de decomposição subindo como incenso ao inferno. O rei Oséias, último da linhagem, acorrentado e levado a Nínive, sente o ferro mordendo pulsos reais, enquanto deportações em massa varrem o norte. 27.
290 almas arrastadas por desertos escaldantes, pés sangrando em areias impiedosas, o choro coletivo ecoando promessas quebradas do Êxodo. No silêncio que se segue à queda, as colinas de Tecoa permanecem, ovelhas balindo sob céus vazios, mas o legado do pastor esquecido pulsa eterno. Uma decisão obediente, ignorada pelos tolos, desencadeando o redemoinho do juízo divino. Amásias, em seus derradeiros dias, agoniza em Betel, vendo filhos trespassados em visões febris, o sangue quente encharcando lençóis de linho fino, filhas violadas em cativeiro assírio. Seu grito final, um eco tardio da maldição. Israel disperso torna-se 10 tribos perdidas, um vazio espiritual que clama por restauração messiânica. O concerto violado, ansiando pelo bom pastor vindouro. Você permanece no momento, sentindo o vento frio da ausência, o cheiro de ruínas distantes, o pulsar lento de uma nação transformada pelo dedo de Deus através de um homem simples, cuja voz ainda sussurra nas eras. Buscai o bem e não o mal, para que vivais. O silêncio se aprofunda, eterno e reverente, enquanto o pó de Tecoa dança em redemoinhos, testemunha muda do turning point divino, onde obediência humilde dobrou impérios em pó. ATU 2. As colinas de Tecoa, agora salpicadas de vinhedos judaítas, sussurram sob o sol poente de Judá, mas o eco de Samaria não silencia. Ventos carregam o lamento das 10 tribos, fantasmas errantes em terras assírias, onde ídolos de barro devoram almas órfãs. Anos se acumulam como poeira em altares profanados, 701 a.C., e Ezequias, rei piedoso de linhagem davídica, ascende ao trono em Jerusalém, coração latejante de Sião. Muros lavados em lágrimas de reforma, altares de Baal reduzidos a cinzas fumegantes, levitas entoando salmos com harpas trêmulas, o rei rasgando vestes em jejum, implorando: Senhor, lembra-te de mim. Mas o orgulho assírio ruge no horizonte, Senaqueribe marchando com exércitos que escurecem o céu como gafanhotos do Apocalipse. Rodas de carros triturando ossos de reis menores. Nínive cuspindo legiões sedentas de sangue hebreu. Você se ergue nas muralhas de Jerusalém, o vento salgado do Jordão chicoteando o rosto, enquanto mensageiros assírios bramam blasfêmias em hebraico rouco. Onde está o Deus de Ezequias? Seus deuses falharam em Samaria. O rei, pálido como pergaminho, curva-se na casa do Senhor, oração subindo como incenso rasgado. Ó Eterno, inclina teus ouvidos ao opróbrio das nações. Noite sem lua, o ar congela em expectativa divina, e então o sussurro alado. Anjo do Senhor desce, espada flamejante ceifando 185.000 almas assírias, em sono eterno. Tendas vazias ao amanhecer, fedor de cadáveres apodrecendo sob o sol impiedoso. Senaqueribe, fugindo humilhado a Nínive, onde seu próprio filho o trespassará em ira filial. Judá respira, Ezequias ergue-se vitorioso, túnel de Siloé escavado em pedra viva para saciar a sede da cidade salva, águas jorrando como maná do rochedo. Mas o alívio é efêmero, veneno serpenteante em veias reais. Manassés, filho ingrato, enche Jerusalém de ídolos sangrentos, altares a Moloque, devorando infantes em fogueiras crepitantes, seus gritos agudos rasgando a tapeçaria noturna. Profetas cerrados ao meio com machados enferrujados, sangue escorrendo pelas escadarias do templo como rios de escarlate. O prumo de Amos, outrora ignorado, agora quina os alicerces de Sião. Visões de Jeremias ecoam nas ruas fétidas. Cortai cipreste, trazei toras, para edificar palácios. Mas o povo ri, embriagado em vinho de mentiras, sacerdotes corruptos trocando a lei por prata de falsos profetas. Nabucodonosor surge em 586,
caldeus como lobos babilônicos, muralhas de Jerusalém rangendo sob arietes de bronze, fome roendo como em Samaria, mães cozinhando pó de semente de figo, canibalismo sussurrando novamente nos becos sombrios. A cidade cai em chamas titânicas, templo de Salomão engolido por labaredas que lambem os céus, ouro derretendo em poças fumegantes, arca da aliança engolida pelo vazio. Zedequias, rei cego e acorrentado, vê filhos degolados ante seus olhos vazios, exilado à Babilônia em correntes que mordem carne real. 10.000 nobres arrastados pelo Eufrates, pés inchados em marchas exaustivas, o choro de Judá misturando-se ao rugido das águas. Ruínas fumegam sob luas gotejantes, corujas uivando em colunas caídas, o silêncio de um segundo exílio pulsando como ferida aberta. As 10 tribos ecoam nas perdidas de Judá, um Israel fraturado clamando pelo ungido, o pastor maior que reunirá os dispersos, curará o concerto rompido com sangue de cordeiro imaculado. Você paira sobre as cinzas de Sião, o cheiro acre de incenso queimado, misturando-se a promessas sussurradas pelo vento. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo. O pó de Jerusalém rodopia em vórtices proféticos, testemunha de outro turning point, onde o juízo divino lapida remanescentes para a glória eterna, e a voz de um pastor ancestral ainda ressoa. Preparem o caminho do Senhor. O crepúsculo desce, carregado de expectativa messiânica, enquanto sombras de restauração se alongam sobre vales secos, ansiando pelo dia em que ovelhas perdidas ouvirão a voz do bom pastor e seguirão. Ato 3. O renovo de Davi e o silêncio dos séculos se arrastam como sombras alongadas sobre o exílio babilônico. O Eufrates murmurando lamentos de Judá em suas margens de argila, onde harpas pendem inertes nos salgueiros, canções de Sião sufocadas por ventos quentes do deserto. Ezequiel, ossos secos em vales profanos, clama: secos ossos, ouvi a palavra do Senhor. E tendões de carne se entrelaçam em visões de ressurreição, um vale vivo erguendo-se contra céus de bronze. Daniel, na cova dos leões, fita o trono do ancião de dias, 70 semanas decretadas para teu povo, ungido cortado, a abominação desoladora pairando como abutre sobre o santuário profanado. Ciro, o persa, ergue o edito em 538, mão invisível de Javé, dobrando reis gentios. Quem é entre eles o Deus que habita a Babilônia? Que suba a Jerusalém e reedifique. Exilados retornam, cinzas de esperança nas malas rotas. Zorobabel à frente com 42.000 almas. Pedras do templo arrastadas por mulas exaustas. Fundações ecoando salmos de Esdras sob o sol escaldante. Mas o segundo templo surge humilde, sem arca, sem Shequina flamejante. Ageu troveja das colinas. Maior será a glória desta casa. Zacarias vislumbra o renovo, sacerdote e rei em um só. Ramos de loureiro coroando o ungido. Neemias reconstrói muralhas sob luas de intriga. Sambalate zombando dos judeus famintos. Até uma raposa derrubaria essa pocilga. Mas portas de ouro se erguem. A lei lida em vozes uníssonas no átrio. Lágrimas de arrependimento lavando átrios profanados. Sombras helênicas se adensam. Alexandre, o Corcova, varre o Oriente como furacão. Antíoco Epífanes, profanando o altar com porco imundo. Deus dos judeus é Belzebu. Macabeus erguendo-se em chamas de zelo. Óleo milagroso ardendo 8 dias em Chanucá, mas o templo ainda geme por glória perdida. Herodes, Idumeu astuto, reconstrói em mármore reluzente, mas sangue de inocentes mancha o berço de Belém. Roma ceifando esperanças com legiões de ferro. Profetas silenciam. 400 anos de véu escuro. Sinagogas sussurrando salmos de anseio. Essênios nas cavernas de Qumran,
rolando pergaminhos de Isaías. Voz que clama no deserto: preparai o caminho do Senhor. Eis o Jordão fervilhando sob céus rasgados. João Batista emergindo das dunas como Elias redivivo. Túnica de pelos de camelo sebendo cinzas de profecia. Gafanhotos e mel silvestre em lábios que bradam: arrependei-vos, pois o reino dos céus está próximo. Eu batizo com água, mas vem o que é mais forte, cujas sandálias não sou digno de desatar. Batizará com espírito e fogo. Multidões acorrem, fariseus como víboras no ninho, publicanos e prostitutas correndo às águas turvas, o machado à raiz das árvores infrutíferas. Nazaré desperta, o carpinteiro de mãos calejadas desce às margens. Tu és meu filho amado, em ti me comprazo. O Cordeiro Imaculado pisa o palco da redenção. O prumo de Amos agora traçando o eixo do mundo novo. Você paira sobre o Jordão borbulhante, o vento do Espírito rodopiando como pomba sobre águas primordiais, o eco de Jeremias fundindo-se ao grito de João. Os dispersos das tribos começam a ouvir a voz do pastor maior. Ovelhas perdidas erguendo a cabeça para o chamado irresistível. O crepúsculo messiânico irrompe em aurora eterna, vales secos florescendo em jardins de justiça, enquanto o ungido inicia sua marcha para a cruz. O templo de carne e osso, prestes a ser elevado em 3 dias, reunindo Israel fraturado em um só rebanho sob o pastor crucificado. O silêncio dos séculos rompe em hosanas e as promessas ancestrais pulsam como coração vivo. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo.